Conexão BG, aqui o repórter é você. Bronca, minha gente. Moradores do loteamento Rosa de Maio, conjunto Jardim, socorro, literalmente na lama. Os dias de chuva têm tornado a rotina ainda mais difícil para todo mundo. Vamos ver? Balança aí rapidinho. Pessoal, a minha realidade aqui, loteamento Rosa de Maio, com a senhora de socorro, Jardim. E aí, beleza. Saí para trabalhar dessa forma. É uma correnteza, gente. Secretário de Infraestrutura de Socorro, Eliel Felipe, informou que vai enviar uma equipe ao local na segunda-feira, sem falta, hein?